pra fazer um crawl. Olá, olha a pintura de rosto aqui. Um sucesso, hein? Olha as crianças todas pintadas, bonitas, hein? Aqui no Armazém Paraíba. É sucesso, hein? Vamos lá, canivé. Ele cheira a chulé. Canivé, canivé. Toque, toque, toque. Olha a gatinha. Olha como ela tá linda, hein? Isso aqui tá bom.